I could say that I was peace. I was love. I was the brightness. It was part of me. Amiguinhos do meu canal do YouTube, entre ontem e hoje, meu grande amigo Pirula esteve aqui em Curitiba. Ainda não gravei um vídeo com ele, como tanta gente pediu, como tanta gente sugeriu e tal. Eu acho que eu nem gravaria, porque na realidade, eu acho que eu estava mais preocupado e mais ocupado em dar atenção para o meu amigo, em curtir meu amigo, e acredito que ele também estava mais interessado em curtir os amigos dele que ele tem por aqui. Esse vai ser um vídeo mais pessoal na realidade, mas eu senti que eu precisava gravá-lo, eu senti vontade de gravar isso. E antes de continuar, eu gostaria de fazer alguns agradecimentos, em especial a minha namorada Mariana, que mesmo estando um pouquinho doente, mesmo estando com dor no corpo, de TPM, muito cansada, dispôs do seu tempo, dispôs da sua boa vontade para carregar a gente para cima e para baixo de carro, para levar o Pirula para almoçar, para fazer todas as correrias com a gente. Então, Mari, muito obrigado, meu bem. Você foi de uma, assim, de uma valia gigantesca nesse pequeno processo de receber um amigo tão querido que eu não via já há tanto tempo, né? Então, eu te agradeço do fundo do coração, meu bem. Eu diria que hoje em dia relacionamentos como o que eu estou tendo são muito raros. Então, obrigado de coração, Mari, por tudo isso, sabe? Eu imagino o quanto é corrido, o quanto é complicado ter que ficar aturando um bando de doido, um bando de amigo louco, meu, falando um monte de besteira, dando um monte de risada e tal. E você foi 10 nesse sentido, sabe? Foi uma grande companheira. Obrigado de coração, meu bem. Eu tenho que agradecer também ao Diogo, ao Diboso, porque ele é aquele brother, né? Aquele amigo que tá sempre presente, é aquele amigo que tá sempre junto. Sempre que o Pirula vem pra cá, a gente é meio que forma um trio, assim. É sempre nós três andando junto, pra cima e pra baixo, fazendo alguma coisa. E o Diboso é um cara que sempre tá ali, de boa vontade, sempre tá ali, parceirão mesmo também. Então, um abração, Diboso. Obrigado por estar com a gente também. E depois, mais pra frente, eu quero fazer outros agradecimentos às outras pessoas. Mas, de certa forma, esse é um vídeo que fala sobre amizade. Que fala sobre pessoas com quem a gente se identifica, pessoas com quem a gente cria vínculo, pessoas que se tornam nossos amigos, parceiros, quase irmãos muitas vezes. Então há montes de amigos meus que eu queria poder citar nesse vídeo, que eu queria lembrar de citar agora, mas eu acredito que vocês sabem quem vocês são. São pessoas de muita valia pra mim. E, não sei, eu tô numa vibe de querer fazer alguns vídeos falando sobre amizade. Que na internet, cada vez mais cheia de treta, de briga, de competitividade, me parece cada vez mais raro a gente conseguir criar amizades verdadeiras através desse ambiente virtual. E essa galera que passou a fazer parte da minha vida por causa do YouTube, por causa da internet, por causa dos vídeos e tudo mais, é uma galera que se transformou praticamente parte da minha família, né? Muitos deles que eu conheci pessoalmente, com quem eu tenho contato o tempo todo. E acho que hoje em dia, em tempos em que é tão fácil falar mal dos outros e fazer vídeos xingando as pessoas e metendo a boca nos outros, eu quis fazer uma coisa diferente, eu quis fazer um vídeo falando de um amigo, falando de uma pessoa que eu gosto muito. Tem um monte de coisa, meu irmão Pirula, que eu queria ter dito pra você enquanto você esteve aqui, mas que não deu tempo, a gente não teve nem oportunidade, porque foi uma visita muito curta e muito rápida. E eu vou tentar ser o mais breve e sucinto possível, porque eu sei que você não gosta de exposição da sua vida pessoal. Garanto que você gelou aí do outro lado achando que eu ia falar teu nome de verdade, né? Então, meu querido irmão Pirula, eu queria te agradecer pela enorme consideração, enorme carinho que você demonstrou por mim. Você demonstra sempre por mim, por me colocar de uma forma tão importante dentro da tua vida, que me deixou até surpreso quando a gente se encontrou assim, deu aquele abraço de irmão que não se via há muito tempo. Tem um monte de parada que eu queria poder te dizer agora, mas que eu vou evitar, obviamente, pra não causar exposição, né? Mas a gente se conhece já há alguns anos e você é um daqueles amigos que quando a gente fica um tempo sem se ver, não faz diferença, que parece que a gente se encontrou ontem, né? Então assim, cara, quando eu te chamo de irmão, não é demagogia, não é só uma força de expressão. Eu realmente considero você um irmão do coração pra mim. Você sabe que em mim você tem uma pessoa com quem você pode contar pra toda e qualquer coisa, qualquer momento, não importa o que seja. Eu vou estar aqui sempre. Saiba que sempre que você vem pra cá e vai embora, eu fico triste, cara, quando você tem que vazar, tá ligado? Fica aquela saudade, você fala, pô, cara, quanto tempo eu vou demorar pra ver meu brother de volta? Na verdade, é justo dizer que aqui na fria Curitiba você tem em mim e no Diboso
pessoas que se importam muito contigo e com quem você pode contar sempre. Então eu quero te agradecer também pelas palavras que você me disse. Eu só não chorei feito uma menininha porque a gente tava no bar, e bar não é lugar de frescura. Mas eu admito que eu engoli em seco, cara, sabe? Você faz muita falta aqui, cara. E além de agradecer pelas palavras que você me disse, eu te agradeço também, meu irmão, pelas coisas tão importantes da tua vida, por coisas tão bonitas, tão legais da tua vida, que tu poder compartilhar comigo nesse pouquinho tempo que você teve aqui, sabe? Eu me sinto muito honrado com isso, você sabe do que eu tô falando. Então obrigado, meu irmão, obrigado mesmo de todo o coração. E eu quero agradecer também a todas as pessoas que eu encontrei ontem, porque assim, pra quem não sabe, eu não tenho o hábito de sair com muita frequência, né? Eu não sou um cara de balada, de sair, de ir pra bar com tanta frequência. Eu saio de vez em quando, mas não é uma coisa que eu faço com tanta frequência, não é um hábito meu. E ontem eu saí, eu encontrei tanta gente que eu não via há tanto tempo. Eu conheci um monte de gente nova, eu conheci algumas pessoas que viam meu canal 300 anos atrás e falaram, porra, cara, você é por aqui e tal. Então eu pude conversar com muita gente. Eu quero agradecer a todas as pessoas que eu vi ontem, mesmo as que eu não lembro do nome, mas que eu lembro que estavam lá e que foi muito bacana. Tenho que agradecer muito a Débora, né? Deb, que é irmã também, irmã de coração, é irmã da Macumba, é irmã de cozinha, tá sempre presente também. Fábio, grande Fábio Kasker, que estava lá com a gente também. Fabião também é outro grande irmão que eu tenho, né? Foi uma noite que eu fiquei muito feliz, assim. Porra, o Eduardo, o Henrique e o Rod, né, que deixaram um tempinho pra passar pra me dar um oi também. O Igor, que eu não via, fazia uma cara também, né, passou por lá. Enfim, gente, eu queria agradecer a vocês por terem feito da noite de ontem uma noite tão bacana, uma noite tão gostosa, sabe, como eu já não tinha há muito tempo na vida. Na verdade, acho que foi uma das noites mais legais da minha vida ontem. E hoje meu amigão foi embora, deixando saudade, como de costume, né, cara. Agora sabe Deus quanto tempo a gente vai levar pra se ver, mas eu espero que em breve a gente possa sentar junto pra trocar uma ideia. Você, Pirulão, é um cara que eu queria que morasse mais perto. Eu lembro que você falou isso pra mim, porra, você é um cara que tinha que morar mais perto. E ia ser massa a gente poder se ver com mais frequência. Mas enfim, gente, é isso. Esse foi um vídeo sobre nada, né? De certa forma. Eu só queria mesmo era fazer esse agradecimento, aproveitar assim que eu tô com esse monte de coisa que eu queria falar. E agradecer todo esse pessoal que tá sempre acompanhando a gente aí. Agradecer a galera que acompanha o nosso trabalho. É claro, Boggs, Burza, Divasca, César, André, Bia, quem mais? Giovanni, toda a galera da Catota, tomara que em breve eu possa estar aí em São Paulo com vocês também para dar um oi, para dar um abraço, porque tem muitos de vocês que eu quero conhecer pessoalmente, que eu só conheço de oi e tchau, e saibam que todos vocês estavam com a gente em pensamento, em conversas, em lembranças, enquanto a gente tava na mesma bar batendo um papo e tomando umas beras, beleza? Então é isso, gente. Esse foi um vídeo sobre nada, mas é que eu queria compartilhar com vocês esse momento tão bacana que aconteceu, sabe? É muito foda você poder encontrar amigos que você tem tanto carinho, que você gosta tanto, entende? E poder reunir uma galera, várias pessoas que você curte de uma vez só. Meu apartamento tem tipo 33 metros quadrados. Ontem tinha, sei lá, acho que umas 10, 11 pessoas aqui em casa fervendo antes de sair pra encontrar o Pirula. Hoje a gente saiu pra almoçar junto e daí ele pegou o avião e foi embora. Então foi isso, gente. Obrigado a todos vocês, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande abraço pra vocês, um beijo e até a próxima. Falou!